4 anos, Evandro faz este trajeto até o hospital pelo menos uma vez por semana. Eu quero tentar curar. Eu não nasci com soluço. Eu quero voltar a ser normal. Este clínico geral acompanha o caso há 3 anos. Ele já encaminhou Evandro para vários especialistas, como gastro, otorrino, cardiologista e neurologista. Mas até agora nenhuma solução foi encontrada. Os pacientes que têm esse tipo de procedimento geralmente respondem à medicação. Tratando a causa, o processo para. No caso dele, não tem nada disso confirmado. A gente não sabe o que fazer realmente, né? Pela televisão, Evandro percebeu que não estava mais sozinho. Ao assistir uma reportagem exibida pelo Jornal da Alterosa, ele ficou conhecendo o Ronaldo, que sofre com o mesmo problema há 6 anos. Os dois agora trocam experiências na tentativa de encontrar a cura. Agora nós dois estamos batalhando para encontrar alguém para poder nos ajudar a encontrar uma cura sobre isso. Geralmente, o problema é causado pela dilatação do estômago. Quando comemos demais, tomamos bebida alcoólica ou refrigerante com gás, por exemplo. O incômodo costuma durar apenas alguns minutos, mas no caso dos dois, já se arrasta há anos e remédio algum ameniza os sintomas. Evandro começou a soluçar depois que fez uma cirurgia para diminuir o refluxo. Para acabar com essa ação involuntária, ele também passou por um cateterismo. E Ronaldo, por uma cirurgia para a correção da hérnia de hiato. Até agora, nada adiantou. E quanto mais tempo passa, a qualidade de vida fica pior. Me incomoda muito na hora de eu alimentar. Na hora de eu dormir, eu soluço muito de incomodar a minha esposa. Por causa dos soluços, os dois já perderam o emprego. Evandro, que é guia turístico e professor de português, não consegue mais ler uma frase sem que ela seja interrompida. Especialmente em Milão e na Itália. A carreira, a vida pessoal, as aventuras amorosas de Carlos Gomes. Ai. Não dá para concluir. Não dá. Está vendo? É assim. Você imagina, isso é um pequeno texto. Você imagina dentro de sala de aula, você dando aula para 50 alunos. É a minha profissão e não posso exercê-la.